Olá, sejam bem-vindas, bem-vindos. Meu nome é Juan José Rodrigues, sou professor da Universidade Nacional de Córdoba e estou aqui para, dando continuidade às quintas Jornadas Internacionais Brasil-Argentina, dar início a uma rodada de apresentações em torno da formação de professores e do ensino de línguas. Para começar, Lucas Mateus, da Universidade Estadual de Londrina, e as narrativas visuais e suas potencialidades como recurso para o ensino-aprendizagem de línguas. A seguir, a experiência da professora Darlene e do professor José, que desenvolvem uma proposta de ensino intercultural de espanhol e português entre o Recife e Córdoba em escolas de ensino médio. Logo depois, o professor Richard Brunel Matias, da Universidade Nacional de Córdoba, consegue em poucos minutos apresentar e discutir criticamente a sua experiência de formação para a leitura e a produção do gênero crônica na perspectiva do interacionismo sociodiscursivo. Para finalizar, dois trabalhos que têm a ver com uma resposta ao contexto que exige da educação e dos professores adaptação constante. Las profesoras Natalia y María Cecilia comparten con nosotros las decisiones que tomaron durante este 2020 para dar continuidad pedagógica con calidad en el marco de la materia Metodología de la Enseñanza de la Lengua en la carrera de formación de profesores en portugués de la Universidad Nacional de Rosario. Y para finalizar, las profesoras Marleide y Regina Célia, da Universidade Estadual de Londrina, discutem acerca da implementação do Plano Nacional de Formação de Professores da Educação Básica, apontando os fatores que facilitaram ou dificultaram o desenvolvimento do programa na Universidade Estadual de Londrina. A todos, muito obrigado pela participação e agora vamos escutar com muita atenção. Olá, me chamo Lucas Mateus, sou aluno da quarta série de Letras Portuguesas da Universidade Estadual de Londrina e sou orientando da professora doutora Cláudia Cristina Ferreira. Temos como título dessa comunicação Imagens que contam histórias, narrativas visuais no processo de ensino e aprendizagem de língua materna e estrangeira ou adicional, certo? Sobretudo, nós pensamos nesse trabalho de ensino e aprendizagem de língua materna, estrangeira ou adicional, pensando em português, que é a minha língua materna, mas também em línguas estrangeiras, que seriam o inglês e o espanhol, como por exemplo, tá? Ressaltando mais o inglês e o espanhol aí como língua estrangeira. Nós entendemos como narrativa visual toda e qualquer narrativa, que seja literária ou não, que é contada e narrada ou mesmo ilustrada por meio de texto verbal. Ou seja, né, que a ausência, na verdade, do texto verbal e que é narrada por meio do texto visual, somente pelo texto visual. Se por algum acaso o texto verbal aparece, ele vai estar em segundo plano, porque vai ser representado ou lido como texto visual, né? Não como letras e palavras. Bom, a narrativa visual, ela também tem outros nomes, ela é conhecida de outras formas, como álbum de figurinhas, álbum ilustrado, história muda, história sem palavras, livro de figura, livro mudo, dentre outras nomenclaturas, né, que a narrativa visual também ganha. Mas nós adotamos aqui a nomenclatura de narrativa visual, certo? Então, sabendo dessas diversas nomenclaturas da narrativa visual, nós entendemos que elas motivam a leitura. E motivam uma leitura cíclica, ou seja, uma leitura que faz com que a gente entregue a nossa retina de sensações, de cores, de sabores. Porque, afinal, toda imagem ela é um texto e tem uma história para contar. Então, nesse sentido, a narrativa visual ela dá contribuições para todas as línguas, né? E, por meio delas, nós podemos trabalhar no ensino de línguas com vocabulário, com as expressões idiomáticas, com diversas culturas dentro de um país, ou mesmo em culturas de outros países. Podemos trabalhar com gramática em contexto, que é muito interessante e muito rico dentro de sala de aula esse trabalho, né? O interessante também é que as narrativas visuais, elas não são somente destinadas para as crianças. Por quê? Por conta dessa atual diversidade de títulos e de temas que elas apresentam,
Essas narrativas abarcam todos os públicos, de qualquer faixa etária, o que possibilita também, dentro de sala de aula, o trabalho com qualquer ciclo, seja o ensino fundamental 1, 2, ensino médio, porque ela vai dançar e brincar com essas diversas temáticas, certo? Então, sabendo disso, o trabalho de sala de aula fica muito mais rico, porque a gente consegue trabalhar, além das questões já mencionadas, conseguimos conscientizar e sensibilizar os nossos alunos por meio de temáticas contextuais, temáticas atuais, inclusive, né? Então, por meio das narrativas, nós também conseguimos ver aqui como trabalhar isso com os nossos alunos, né? Proporcionando aos nossos alunos que eles se posicionem diante de uma problemática apresentada na obra, né? Interessante é que dá para a gente dividir turmas, propor que um defenda um lado, outro defenda outro lado das posições, e dá para trabalhar com diversas coisas. Vou apresentar para vocês algumas obras de narrativa visual. Nós temos a obra Selvagem. A obra Selvagem, ela surpreende, ela desconcerta e convida o leitor não a uma, né, mas a mais de várias leituras. Essa é uma característica da narrativa visual. Por quê? Porque nós temos uma inversão de papéis aí nesta obra, onde quem é a caça acaba virando o caçador e o caçador vira a caça, né? Então essa obra apresenta uma grande crítica à extinção de animais selvagens, por exemplo. Então muito interessante. Uma segunda obra, que é a obra A Raça Perfeita, da Ângela Lago, publicada lá em 2005, ela apresenta uma crítica que nos faz pensar, por exemplo, a que ponto a ciência pode ir e com qual objetivo a ciência vai oferecer uma raça perfeita, né? Tentar a perfeição de uma raça. Então, um tema muito atual, discutido, né? A gente teve aí a passagem de Hitler, que tentou a mesma coisa, e a gente coloca em jogo, então, quais os objetivos que a ciência tem com essa busca pela raça perfeita. Uma terceira obra, a obra Seca, de André Neves, publicada em 2001, ela vai tratar da problemática sociopolítica que é a seca e que interfere no modo de vida lá no Nordeste, né? Principalmente no modo de vida desses nordestinos. E se não houver uma conscientização nacional, uma conscientização geral a respeito dessa preocupação da falta d'água, da seca, não apenas essa região do Nordeste, né? Não apenas do Nordeste vai ter a falta de água, mas como todo o território nacional. Então, ela mexe com a gente para que nós possamos pensar aí nessa questão nacional, que é um problema comum, né, para nós brasileiros, por exemplo. E, por fim, a quarta e última obra que eu apresento a vocês é a obra O Jornal, da Patrícia Albacchi, publicado lá em 2013. Essa obra, ela vai contar a história de um filho que queria a atenção do pai, mas o pai estava sempre ocupado em seu momento de descanso após o trabalho, fazendo a leitura de um jornal. Essa obra é interessante, gente, porque ela ressalta o papel do jornal, da importância da leitura, mas ela traz uma crítica, e essa crítica reflete nas relações familiares, né? Da falta de atenção dos pais aos filhos. Enfim, no que diz respeito às narrativas visuais, nós temos uma categoria de premiação às narrativas visuais numa premiação nacional, que a Fundação Nacional do Livro Infantil e Juvenil, mais conhecido como FeNLIGE, criou uma categoria só para as narrativas visuais. Mas a FeNLIGE entende as narrativas visuais como livre imagem, então a categoria chama livre imagem. Bom, os ganhadores iniciais do prêmio da FeNLIGE, nessa categoria de livre imagem, foi o Juarez Machado com a obra Ida e Volta e também a Eva Furnari com a coletânea do Peixe Vivo, né? Então, a partir desse momento, a narrativa visual despertou o interesse dos escritores e dos ilustradores que começaram a produzir mais livros nessa categoria, né? E essa categoria de livros, gente, como eu já vinha dizendo para vocês, ela além de estimular a autonomia do leitor e do coprodutor, né? Porque o leitor, nesse caso, de narrativa visual vira coprodutor, porque ela é um livro, uma leitura aberta. Ele tem vários finais, né? O final das narrativas visuais costuma ser aberto, que é o leitor quem produz ali alguns sentidos quando está em contato
com a obra, ele produz os sentidos e significados, né? Então, por isso que ele é o coprodutor de sentidos e significados, certo? Por meio das narrativas visuais que eu apresentei para vocês, como sugestões pedagógicas em sala de aula, no ensino de línguas e língua materna também, além da gente conseguir possibilitar a aprendizagem de línguas, a aprendizagem de culturas, a narrativa visual dá voz às minorias e também contribui para o posicionamento diante de temas muito polêmicos. E ainda auxilia você, professor, a exercitar a cidadania por meio delas em sala de aula em seus alunos, né? Eu agradeço aqui o espaço que me foi ofertado para essa comunicação. Muito obrigado a vocês, à organização do evento. Vou deixar meu e-mail para contato e possíveis dúvidas. O e-mail é lucas.mateus.silva@uel.br. Beijo a todos e muito obrigado. Olá, eu sou Darlene Andrade, professora de espanhol para estrangeiros aqui de Recife, Pernambuco, Brasil. Eu vou falar um pouco da nossa proposta de trabalho em parceria com o professor José Manuel Valle, de Córdoba, Argentina, intitulado Propostas de Atividades Interculturais em Espanhol e em Português como Línguas Estrangeiras no Ensino Médio. Então, o nosso estudo ele tem como objetivo maior refletir a interculturalidade nas salas de aula do ensino médio, com uma particularidade ou como forma de apresentar um pouco a nossa resistência no que diz respeito ao ensino de língua, da língua tanto portuguesa quanto da língua espanhola em ambos os contextos, onde nós sabemos a resistência política e toda uma conjuntura que envolve o apagamento de ambas as línguas também em ambos contextos educacionais. Sobretudo no Brasil, após a anulação que tratava da obrigatoriedade da lei do ensino do espanhol, que é a lei 11.161 do ano de 2005 e que após quase 20 anos, vamos dizer assim, estamos chegando aos 20 anos de discussões sobre o ensino do espanhol. Depois da legislação, claro, porque antes houveram vários avanços e retrocessos e até hoje não conseguimos firmar. Então, o nosso trabalho ele propõe também isso. Faz parte de um recorte maior e um projeto de intercâmbio, qual nós vamos estar mostrando aqui também para vocês a imagem da logo do nosso projeto, que nós vemos desenvolvendo desde o ano passado. Então, a nossa proposta, ela pretende apresentar aqui algumas propostas de atividades interculturais que nós estamos desenvolvendo, tanto em português quanto em espanhol, como língua estrangeira, para esses alunos do ensino médio, entre duas instituições que fazem parte de uma mesma rede de escolas na América Latina. Então, nós vamos aqui mostrar que dentro dessas atividades nós conseguimos desenvolver e avançamos, e os alunos também avançaram, nas quatro habilidades que propõem um ensino, uma aprendizagem de uma língua estrangeira. Então, nós damos ênfase nos aspectos linguísticos e culturais a fim de mostrar também evidenciar para os alunos essa relação entre língua e cultura, né, que são aspectos indissociáveis na aprendizagem de uma língua. Então, nós vamos começar, todo o nosso estudo está ancorado na linguística aplicada, porque a linguística aplicada ela nos dá essa liberdade, né, de orientar a abordagem comunicativa do ensino de línguas,
dialoga com o trabalho intercultural, na contemporaneidade, dentro desse mundo globalizado que muitas vezes tem a proposta de aproximar, mas, como bem sabemos, estamos vivenciando, no caso específico de português e espanhol, tem distanciado bastante essas culturas. Então, vamos começar aqui a apresentar algumas propostas de atividades. Olá, eu sou José Vache e sou professor de português língua estrangeira. Atualmente, faço parte do projeto linguístico-cultural entre as escolas salesianas de Córdoba e Recife. Como a professora Darlene falou, procuramos, através das nossas propostas interculturais em espanhol e português, trabalhar a partir de materiais autênticos e contemporâneos. A seguir, falaremos sobre algumas sequências didáticas que a gente está trabalhando em tempos de pandemia. Que respeita ao primeiro ano Recife e ao quarto ano aqui em Córdoba, trabalhamos o gênero carta. Mas o gênero carta como resultado de um processo. Esse processo começou com a escrita da apresentação pessoal de cada aluno. Nesse caso, os estudantes fizeram uso de informações fornecidas pelos professores. Informações como dados pessoais, gostos pessoais, etc. Ao mesmo tempo, colocamos um apêndice gramatical com as primeiras noções a serem aprendidas. Esta instância de apresentação estava conformada por três partes. A primeira, a escrita mencionada anteriormente. Uma segunda instância de gravação, sem terem as primeiras noções da fonética do português e do espanhol. E uma terceira parte, a segunda versão da primeira gravação. Neste caso, foi entregue um documento com os casos básicos da fonética do português e do espanhol. Então, é através da escuta entre a primeira e a segunda versão que o aluno percebe certas mudanças entre as versões, criando assim consciência de certos sons que formam parte tanto do espanhol quanto do português. Uma vez finalizadas estas três sequências, os alunos têm que procurar seu par tanto brasileiro quanto argentino, com o fim de trocar as informações no formato de carta. É interessante ver o intercâmbio linguístico e cultural que existe entre eles, já que o contato direto com o falante nativo motiva e aumenta a curiosidade e o interesse pela aprendizagem da língua em questão. No caso do segundo ano Recife e o quinto ano aqui em Córdoba, trabalhamos sobre algumas poesias brasileiras e argentinas. A importância aqui do trabalho em pares é que o aluno tem a possibilidade de intercambiar informações e até intercambiar os trabalhos com o fim de fazer algumas correções. Esta instância consiste em: o aluno de Córdoba é ajudado pelo seu par de Recife e procura uma poesia brasileira. O aluno de Recife, ajudado pelo seu colega de Córdoba, procura uma poesia argentina. Esta sequência didática consiste na análise da obra, colocando ênfase em qual é a temática tratada, quais são as questões sociais que são retratadas na mesma e em que época foi escrita, além de colocar uma breve informação bibliográfica do autor. Para finalizar, os alunos devem enviar a gravação da poesia, levando em conta os casos e os diferentes casos da fonética do espanhol e do português que o professor fornece para cada nível. Por último, no terceiro ano de Recife, no sexto ano aqui em Córdoba, trabalhamos o gênero resenha crítica, neste caso, sobre séries. Esta sequência didática está conformada por três instâncias. A primeira foi a escrita de uma resenha crítica, com o fim de incentivar o colega brasileiro ou argentino a assisti-la. Para esta primeira parte, os professores explicamos a estrutura da resenha, quais são as características, o paratexto, etc. A segunda parte dessa sequência, colocamos ênfase na explicação do uso dos conectores discursivos para os alunos fazerem uso durante a escrita da segunda versão. E, posteriormente, a gravação do segundo momento da resenha fez parte da terceira instância desta sequência. Olá, sou o professor Richard Brunel Matias
E vou apresentar com Ana Belém Vera o trabalho No Contrapé do Simulacro, Cronistas, Por que Não? Nós somos professores na Universidade Nacional de Córdoba, na Faculdade de Línguas, no professorado de português. A nossa apresentação foi organizada da seguinte maneira. Primeiro vamos falar sobre a crônica, logo sobre a sequência didática. Dentro da sequência didática vamos falar do contexto de produção, sobretudo o projeto de escrita e como se relaciona com a questão do simulacro e, finalmente, breves resultados. Para falar da crônica, vamos aludir a Antônio Cândido em A Vida ao Rés do Chão. É uma composição aparentemente solta, tem ar de coisas sem necessidade, ajusta-se à sensibilidade de todo dia, possui uma linguagem que fala de perto, ao nosso modo mais natural, ou seja, bem brasileira, na sua despretensão humaniza e humaniza recuperando uma certa profundidade e significado, possui acabamento de forma, provoca o inesperado, embora seja uma discreta candidata à perfeição. Por serem leves e acessíveis, as crônicas comunicam mais do que um estudo intencional a visão humana do homem na sua vida de todo dia. O humor das crônicas mostra de modo persuasivo muita coisa que, divertindo, atrai, inspira e faz amadurecer a nossa visão das coisas. A nossa sequência didática compõe-se de 7 oficinas. Inicia com o projeto de escrita e culmina com o café literário e, como vocês podem ver, é uma sequência didática cíclica. É produto do trabalho com o gênero na cadeira de língua portuguesa 4 desde o ano 2012, resultado de um profundo estudo das características do gênero crônica, sobretudo para levar adiante esse projeto de escrita, e também é fruto das modificações que foram feitas sucessivamente em função da posta em prática do material ao longo desses 8 anos de aplicação. Possui 7 oficinas, mais o café literário e um blog. Cada uma das oficinas tem como objetivo o desenvolvimento de uma ou mais capacidades de linguagem e inclui uma seleção de crônicas, onde se destaca a característica genérica em foco, e contribuições teóricas que orientam uma reflexão ou orientam os roteiros de leitura, assim como exercícios de aplicação. E o corpus de crônica foi minuciosamente selecionado, isso ajuda a facilitar o acesso dos alunos a um leque amplo de autores, de estilos e épocas muito diferentes entre si, com o intuito de abrir o panorama de um gênero, como a crônica, que é tão rico e diverso na cultura brasileira. Contamos com um acervo variado de práticas de referência e também de práticas escolares. O nosso projeto de escrita, então, ele se compõe-se de o que devemos fazer, como, para quem, para que e por quê. O que devemos fazer, então? Os alunos devem, no primeiro semestre do ano, produzir 2 crônicas. Uma crônica totalmente orientada pela sequência didática e a segunda crônica ela é produzida de forma mais autônoma. Como vão produzindo a partir da sequência didática, oficina por oficina, rascunho por rascunho. E o destinatário das crônicas são os alunos do primeiro ano do professorado de espanhol como língua materna e estrangeira da Faculdade de Línguas. Esses alunos estudam a crônica na cadeira de lectocompreensão em língua estrangeira 1, português. E eles fazem um caminho semelhante ao dos estudantes de língua portuguesa 4. Unicamente se dedicam à leitura e não à produção da crônica. Então, a produção tem esse objetivo. E nós consideramos que o para quem, o para que e o porquê são os pontos que ajudam a vencer o simulacro, como vamos ver mais adiante. Então, a nossa sequência didática ela é composta por essas oficinas. A primeira é uma aproximação, definição em algumas características, e vem o projeto de escrita, rascunho 1. A oficina 2, entre jornalismo e literatura, eis a crônica, o mote, que é o motivo por onde começamos. Na oficina 3, o poder mágico da reinvenção, recriação do cenário e personagens universais.
A oficina 4, né, o esqueleto da crônica, nós trabalhamos com arquitetura textual, sobretudo com plano textual global, os ciclos de discurso e as sequências textuais. Na oficina 5, em tom de crônica, trabalhamos com, com as diferentes classificações da crônica e com a linguagem, e com as marcas da oralidade. Na oficina 6, as figuras de linguagem, né, que são figuras retóricas na construção do discurso, né, dentro do movimento argumentativo das crônicas. Entre a oficina 4 e 5 temos o rascunho 2, e entre a oficina 5 e 6 o rascunho 3. A versão final vai acontecer depois da oficina 7, onde nós estudamos coesão nominal e verbal. Entregando a versão final, ela é compartilhada com os alunos, né, de lecto-compreensão, e tanto os alunos de lecto como os alunos de língua portuguesa 4 se preparam para o café literário Cronistas Cronicando, por que não? Ou, desculpa, Cronicando, Cronistas, por que não? E, finalmente, as crônicas são publicadas em um blog. Segundo Bezerra, bem, uma crítica frequente e bem fundamentada ao ensino de ou baseado em gêneros diz respeito ao seu caráter de simulacro. Ou seja, bem, o simulacro é a situação, né, na qual o gênero não funciona efetivamente como tal quando entra na sala de aula. Em alguns casos, né, se trabalha com algumas eventuais situações comunicativas em que o gênero ele é mobilizado, e essas situações, né, ajudam a indicar seus propósitos socialmente convencionados e os participantes envolvidos na interação. Ele fala que, né, mesmo assim, entretanto, tudo está numa condição na qual o gênero não funciona efetivamente como tal. Essa pergunta, né, é o que tem mobilizado a nossa sequência didática e tem ajudado a fortalecer cada vez mais o café literário. Nós trabalhamos com o gênero na perspectiva de interação sócio-discursivo e ele é utilizado como mega instrumento. Ele ajuda os alunos a se apropriarem das capacidades de linguagem para que possam agir em das diferentes situações de comunicação e, nesse caso, agir no café literário. Então, o ensino da língua, ele pressupõe primeiro o desenvolvimento de modelos didáticos, que é o que nós estamos fazendo agora, do gênero crônica, para poder, então, elaborar a nossa sequência didática, ou seja, o nosso conjunto de atividades escolares organizadas, como vocês já viram, de maneira sistemática em torno da crônica. Então, o que nós queremos trabalhar, né, assim como o que nós estamos trabalhando muitíssimo, é a relação entre enunciador e destinatário, ou seja, criando condições para que a produção de crônica seja de fato uma prática de linguagem situada. Essa tem sido uma meta tanto na cadeira de Língua Portuguesa 4 como em lecto-compreensão. Então, a partir do projeto de análise de produção de crônicas, que nós chamamos Cronicando Cronistas Por Que Não, nós convidamos os estudantes a desenvolverem capacidades de linguagem para análise, mas sobretudo para a produção de crônicas, no caso de Língua Portuguesa 4. Já, né, no caso de lecto-compreensão, é para leitura. As produções dos alunos de Língua Portuguesa 4 têm como destinatário os estudantes de lecto-compreensão da carreira de espanhol. Como destinatários, os estudantes de lecto-compreensão também são convidados a desenvolver as capacidades de linguagem para o domínio, né, da leitura do gênero textual crônica. Nós consideramos que trabalhar com práticas de linguagem situadas, né, como é o caso do nosso projeto Cronicando Cronistas Por Que Não, tem sido inovador na formação tanto de professores de português como de espanhol na Faculdade de Línguas. Inovador porque possibilita, né, tanto a enunciadores, né, os estudantes de língua portuguesa 4, e destinatários, né, os estudantes de lecto-compreensão, um encontro para analisar e debater sobre o gênero textual objeto de estudo. Bom, esse encontro é o momento em que os alunos de lecto socializam as análises que realizam das crônicas dos estudantes de língua portuguesa 4, em base a uma taxonomia de categorias que é compartilhada entre ambos os grupos. Então, o trabalho intercadeiras, né, ou intercursos, e sobretudo interlinguístico de leitura e produção de crônicas, tem sido inovador. E nós seguimos uma premissa de Marcuski, na qual, né, o ensino, né, do gênero deve contar com situações reais. E a nossa situação real é o café literário, e ele tem ajudado o aluno
os alunos das duas carreiras a terem presente o contexto de produção dessa prática escolar. Por isso, nossa situação concreta de produção textual, incluindo a circulação, é o café literário, como já acabei de falar. Vamos dizer assim, o café literário é esse particular lugar de encontro. É um espaço de intercâmbio de leituras, interpretações e também de visões de mundo, onde duas culturas, duas línguas diferentes e também semelhantes dialogam. E os conceitos teóricos, né, eles deixam de ser metalinguagem e se corporizam. Enquanto ao conteúdo temático, nós pensamos que ele tem sido cada vez mais local e isso tem ajudado, né, a criar uma maior cumplicidade com os destinatários e adaptar a crônica à cultura cordobesa argentina. Percebemos ainda uma certa necessidade de trabalhar com o desenvolvimento da criticidade. Talvez aqui os estudos retóricos do gênero tenham que começar a fortalecer a nossa sequência didática, para que os alunos possam, né, ao estudar o gênero, perceber que há ideologias presentes e que nós precisamos trabalhar com isso, né, que juntamente com os possíveis efeitos ideológicos dos gêneros, bem como com as restrições e as possibilidades inerentes a ele. Trabalhar mais com a reflexão também sobre quais temas servem para ser crônica, tendo em conta o destinatário, que é o estudante de língua portuguesa 4. Bem, temos que aproveitar, né, o ensejo para dizer que a crônica é um gênero no qual aparecem visão de mundo, formação de opinião, e sempre a partir de temas atuais, universais, gerais e ou locais. Também é necessário um tratamento mais preciso de análise e uso das figuras de linguagem. Os alunos têm uma tendência a usar algumas delas, como a ironia, a metáfora, a hipérbole e a comparação, e geralmente são usadas como enfeite. Esse trabalho tem sido feito nos últimos 3 anos. Não podemos dizer que a transformação, né, da crônica em objeto de ensino não deixa de ser um simulacro. Né? Isso sim, porque, né, a crônica ela foi feita, a crônica circula na revista, no jornal, né, e aqui está circulando num café literário. Né? Pois, mesmo tendo esse projeto de escrita, né, tão situado como é o café literário, nós não conseguimos ainda lidar com a profícua relação do cronista com seu destinatário. Ou seja, de um escritor que escreve semanalmente crônicas que estão ancoradas em um mundo sócio-subjetivo que vai delimitando o seu agir. A nossa sequência didática ela não é e jamais será fechada e terminada, perfeita e ideal. Ela leva, sim, o futuro docente de português, língua estrangeira e também, né, o de espanhol, né, a participar e vivenciar diferentes reflexões sobre o gênero crônica. Proporciona, né, que o gênero crônico proporciona. Uma delas, qual é? A de que a crônica contribui à formação de leitores e escritores críticos, dado que com ela podemos argumentar, narrar, explicar, descrever, experiência que pode ser transposta também a outros gêneros. É nossa meta que o trabalho com a crônica capacite os estudantes para agirem no mundo mediante uma prática de linguagem de considerável complexidade, também hibridismo, e que isso ecoe em suas ações como futuros docentes de língua portuguesa e também como futuros docentes de língua espanhola. Muito obrigado por sua atenção. Nós nos passamos um pouco nos minutos, né? Então, aqui está Ana Belém Vera e eu sou Richard Brunel Matias. Cronicando, cronistas, por que não? Somos Natalia Ricciardi y María Cecilia Postiglione de la Universidad Nacional de Rosario en esta ponencia llamada Desafíos de la Formación de Profesores de Portugués y Lengua Extranjera en Contexto de Aislamiento Social Preventivo y Obligatorio, Garantizar el Acceso Igualitario y Educar para Incluir. Nos proponemos compartirles la experiencia de dictado de la materia Metodología de Enseñanza de la Lengua Extranjera del profesorado en portugués universitario durante el año 2020. Ante las circunstancias que todos conocemos, que nos llevaron a
Pasar de un día para otro de la modalidad habitual de dictado de la materia presencial a la modalidad a distancia, nos hicimos toda una serie de interrogantes, les queremos compartir dos que resumen todo lo que nos planteamos, cómo adaptamos la propuesta pedagógica presencial y articulamos la especificidad de los saberes de nuestra disciplina para llevarla a cabo en un ambiente enteramente virtual, y cómo repensamos la acción pedagógica de manera tal que pudiéramos garantizar el acceso a los saberes, la participación activa, el intercambio formativo y constructivo que se daba habitualmente en la presencialidad, la contención, el acompañamiento pedagógico, en una coyuntura social de acceso desigual a las tecnologías. Como señalaba Dussel en 2018, la acción pedagógica debe ser pensada dentro de redes sociales históricas cambiantes que hacen que tanto el propio acto de estudiar como los docentes y los alumnos cambien, y que también cambien las relaciones de poder entre docentes y alumnos y entre estos actores sociales y los espacios. Si bien contábamos con un espacio virtual, este se utilizaba más que nada como un repositorio de los materiales de la bibliografía, como un medio de control de la entrega de los trabajos prácticos y las correcciones, y de un momento a otro nos vimos en la urgencia de implementar todas las funcionalidades y herramientas que teníamos a disposición en el campus virtual de la UNR. Esto supuso un cambio inmediato, sin ningún tipo de posibilidad de contemplar una modalidad mixta intermedia, y esto supuso también un impacto en la subjetividad, tanto de estudiantes como de nosotras profesoras de la materia. Ante este cambio de paradigma que nos llevó a reformular toda la propuesta, la propia acción pedagógica, la transmisión de saberes, la utilización de los recursos, la propia acción de evaluar, nos reafirmamos en un posicionamiento, en una pedagogía crítica, entendiendo que el acto de educar es un acto político y que como tal el mayor desafío es educar, era, es y seguirá siendo el de educar para incluir. Debemos aceptar en este posicionamiento que los saberes tecnológicos se constituyen en herramientas ideológicas, en la medida que el dominio de las tecnologías y de los saberes tecnológicos por parte de los diferentes ciudadanos determina el acceso a determinados espacios de poder o no. Hace ya más de una década, Cassani hablaba de tres grados de alfabetización: la alfabetización básica, la alfabetización funcional y social, y la alfabetización electrónica. Esta última es precisamente la que permite gestionar documentos electrónicos, establecer relaciones hipertextuales, navegar de manera tal que se acceda a todo tipo de información y se discrimine la información a la que se accede. Por lo tanto, podemos afirmar hoy en día que el acceso y el dominio a las nuevas tecnologías es una condición de inclusión. Ante esta realidad, el desafío que se nos planteó fue el de garantizar el acceso a la información de nuestros estudiantes y también formar al mismo tiempo futuros profesionales críticos del uso de las nuevas tecnologías. Bueno, teniendo en cuenta estos lineamientos, nos propusimos rediseñar nuestro proyecto pedagógico para el desarrollo de la materia, que en contexto presencial se centraba en el proyecto del diseño de un portafolio docente. El portafolio docente consiste en una carpeta que contiene muestras o producciones de los alumnos. Son propuestas didácticas que desarrollan de forma individual a partir de consignas que son formuladas por la cátedra y que los estudiantes van elaborando, reformulando de acuerdo a observaciones, a reflexiones que ellos mismos hacen y a correcciones que van recibiendo de parte nuestra. Una de las actividades que debimos de reformular, considerando que no todos los estudiantes tenían el mismo acceso a las tecnologías,
fue el diseño de una secuencia didáctica que promoviera no solo la enseñanza de lengua extranjera, sino la mediación de las actividades a través del uso de las TIC. La propuesta debía ser colaborativa, asegurando que cada alumno pudiera participar aun si no disponía de buena conexión a internet o de dispositivos que pudieran hacer uso de estas herramientas. Los estudiantes se distribuyeron tareas y pensaron y desarrollaron conjuntamente una propuesta pedagógica, una secuencia didáctica, integrando aplicaciones y habilidades digitales. De esta forma, el trabajo colaborativo se configuró como modalidad de práctica formativa y profesional. Los estudiantes se vieron implicados en un proceso de aprendizaje bajo dos aristas, una relacionada con su papel de estudiantes y otra con su papel de futuros docentes. Entonces, la modalidad de trabajo con portafolio docente, que se centraba en las producciones y logros individuales, se reconfiguró para entenderse en tanto resultado del trabajo y la reflexión conjunta. Otra de las inquietudes que se nos presentó fue cómo aprovechar la plataforma Moodle de la universidad y poder establecer formas de trabajo asíncrono para limitar el tiempo de exposición de clases sincrónicas. Pensamos entonces en proponer actividades en las que los estudiantes no solo desarrollaran como tareas de la materia, sino que se constituyeran como ejemplos de actividades para su futura práctica profesional. Buscamos aprovechar el acceso a recursos digitales, como videos y webinars, para poder diversificar las voces y autores que venían de propuestas institucionales, que habían disponibilizado sus ofertas de formación. Y el acceso a este material se potenció con la adopción de foros de discusión que propiciaron el debate y propuestas concretas de acción sobre los contenidos teóricos de la materia. Entonces, en una materia que enseña a enseñar, el desafío fue, y continúa siendo, mostrarle a los estudiantes cómo reformular las propuestas pedagógicas, adaptándolas al contexto y aprovechando los recursos disponibles a la vez que se asume un posicionamiento crítico. Entonces tuvimos que trabajar metodología de enseñanza en un año en el cual la metodología adoptada hasta el momento debió buscar y adoptar nuevas formas para garantizar el acceso a los saberes por parte de todos los estudiantes. Bien, para cerrar queremos resaltar que entendemos que la adopción de tecnologías como medio de desarrollo de la práctica docente es el resultado de múltiples procesos políticos, sociales, económicos que se iniciaron hace más de 30 años con los procesos de globalización. Esto implica rechazar la idea de la tecnología en su concepción meramente instrumental que carece de ideología. Creemos que la tecnología no es neutral, es ideológica, y que como docentes universitarios nos vemos ante el gran desafío que debemos asumir de entender y cuestionar la adopción de las tecnologías en tanto prácticas que siempre van a estar atravesadas y determinadas por procesos sociales, políticos y económicos. Muchísimas gracias. Hasta luego. Olá a todos e a todas, eu sou a professora Marleide, sou docente da Universidade Estadual de Londrina, do curso de Pedagogia, no estado do Paraná, Brasil. Olá, eu sou a professora Regina Célia, professora do Departamento de Matemática da UEL. Nós estamos aqui para apresentar a nossa comunicação científica intitulada Plano Nacional de Formação de Professores da Educação Básica, PARFOR, algumas reflexões sobre o processo de implementação na Universidade Estadual de Londrina. O foco do nosso artigo é apresentar alguns dados parciais do projeto de pesquisa que nós desenvolvemos aqui na universidade, junto com alguns outros professores que colaboram na nossa pesquisa. O objetivo principal do projeto é analisar o Programa Emergencial de Formação de Professores, intitulado PARFOR. E o objetivo específico é compreender a estrutura desta política e suas características organizacionais. Percorremos neste artigo a seguinte questão problematizadora. Que aspectos delineados por esta política podem ser considerados desafios para a formação de professores?
E adotamos a seguinte metodologia. Seguindo uma pesquisa de natureza qualitativa, utilizamos os seguintes instrumentos: análise bibliográfica sobre a política de formação de professores, análise documental de documentos que retratam o funcionamento do programa, tanto no âmbito federal quanto estadual, e relatórios referentes ao processo de implementação e desenvolvimento do programa. Além de entrevistas com a coordenadora do programa na UEL e com coordenadores dos cursos que o programa ofertou na UEL. Bom, alguns aspectos teóricos balizou o nosso trabalho, né? Trabalhamos com os referenciais de Chiroma, Evangelista, Scheib, Freitas, dentre outros, para discutir a formação de professores. Além das discussões de Neto, Arreteste, Barreto, né, dentre outros, para discutir a avaliação de políticas e programas. Né? Partimos do referencial de que um programa de formação de professores é resultado de uma combinação complexa de diversos agentes. E o estudo foi capaz de revelar essa complexidade no contexto do PAR-FOR UEL. O PAR-FOR é um programa emergencial nacional, proposto pela CAPES, e em regime de colaboração com as secretarias de educação dos estados, do Distrito Federal e dos municípios, e com as instituições de ensino superior. Ele foi implantado a partir do Decreto 6755, de 29 de janeiro de 2009, no qual instituiu a Política Nacional de Formação de Profissionais da Educação Básica. O objetivo do programa é garantir que os professores em exercício na rede pública de educação básica obtenham a formação exigida pela Lei de Diretrizes e Bases da Educação Nacional, a LDB, número 9394/96, por meio da implantação de turmas especiais, garantindo a qualidade da educação nacional. O PAR-FOR, ele atua em três frentes. A primeira, a licenciatura, que é oferecida para professores que atuam na educação básica, mas que não possuem graduação. A segunda, a licenciatura, para professores que já possuem uma licenciatura, mas que atuam em uma área diversa daquela em que ele atua. E a formação pedagógica, para professores graduados, mas que não são licenciados, e que são bacharéis, como, por exemplo, um professor de matemática, que dá aulas de matemática, mas que é bacharel em economia ou em contábeis, né? Desse tipo. Com os estudos e análise de documentos, é possível chegar a fazer alguns apontamentos em relação ao programa PAR-FOR. Na UEL, o PAR-FOR foi implantado no ano de 2009. Inicialmente, foram implantados dois cursos, Artes Visuais, segunda licenciatura, e Pedagogia, como primeira licenciatura. Em 2010, 11 outros cursos foram implementados, né? Observa-se que, desde a implantação do PAR-FOR, um conjunto de ações foi desenvolvido com o objetivo de incorporar ao programa as ações da universidade, considerando seus aspectos políticos, administrativos e pedagógicos. É possível ainda fazer alguns apontamentos sobre a análise dos relatórios, né? No conjunto, destacamos a realização de eventos com ampla participação de professores e formadores, estudantes, bem como alunos de graduação, o envolvimento de professores e alunos em cursos de extensão e pesquisa, a organização de um colegiado PAR-FOR para um constante acompanhamento do programa e a criação de uma estrutura organizacional dentro da pró-reitoria de graduação. Destacamos ainda a dificuldade quanto à articulação dos entes federados, em especial estados e municípios, refletindo diretamente no desenvolvimento do programa no estado. A evasão dos alunos, e, pois, cursar o PAR-FOR passa a ser responsabilidade unicamente dos professores e estudantes, né, decorrentes da ausência do apoio dos municípios para garantir a frequência desses alunos no programa nos finais de semana. Algumas considerações podemos fazer, né, no final deste estudo. Primeiro, desafios da implementação do programa, né, é possível destacar as condições de permanência do estudante professor,
né? É um desafio, foi um desafio para o programa. A articulação dos estados com o município e do município com a universidade para a gestão do programa. E os dados revelam ainda os questionamentos sobre a estrutura organizacional desse programa e as decisões tomadas para sua implementação. Né? Destacamos que o programa ele sofreu mudanças para atender os objetivos políticos administrativos da instituição, revelando que a implementação modifica a política. Bom, caso o nosso trabalho seja aceito para este evento, nós agradecemos antecipadamente essa oportunidade. Obrigada. Obrigada. Hasta aquí compartimos 5 trabajos muy interesantes acerca de la formación de profesores y de la enseñanza de lenguas. Esperamos con interés leer los trabajos completos en las actas de las jornadas. Y ustedes no se vayan porque seguiremos compartiendo más presentaciones en estas quintas jornadas Brasil-Argentina.